Alguns momentos depois... Daninha ainda vai voltar pro SA? Vou, cara. Na real, eu vindo pro EU e ajudar os caras aqui, eu vou só ajudar a acelerar a velocidade que eles vão voltar pro SA, pô. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.